E aí, rapaziada, sejam bem-vindos mais um videozinho de Farm Simulator 19. JB Gamers aqui trazendo para vocês mais um conteúdo agora narrado, hein, rapaziada? Cê tá doido? Chama, faz tempo, hein, manos? Então sejam bem-vindos, já deixa o dedão no like aí, meus queridos. Se não é inscrito no canal, já se inscreve aí e vamos dar-lhe para não tomar ali nesse vídeo aqui de hoje, hein, rapaziada? Tô trazendo para vocês aqui, manos, apresentando o nosso mapa que vai ser feito aí as partidas a princípio de multi jogador que eu tô planejando aí com a galera, beleza, manos? O que que eu quero com essa partida multijogador, manos? Eu quero trazer para cada um uma função na fazenda, certo? Muita gente acho que já jogou assim, inclusive quando você joga com seus amigos, é provavelmente assim, cada um com a sua função, e é isso que eu quero estar trazendo para a galera aqui do canal. Eu tô já com os mods, tá? Já upei todos os mods aí pra galera que quiser jogar com a gente. E já deixei aí certinho pra baixar. Vou deixar o link aqui no primeiro comentário desse vídeo, rapaziada. Como vocês viram na abertura do vídeo aí, eu apresentei aí todos os nossos maquinários. Não será uma fazenda muito grande, certo? A princípio, começamos com um terreno só, mas podemos estar trazendo mais terrenos aí, pelo fato também da quantia em dinheiro, né, manos? A gente sabe que no multijogador aí o mod de grana não funciona, então a gente tem que estar fazendo aí doação de fazenda em fazenda para estar fazendo a grana, né, manos? Mas não tem problema, que isso aí a gente consegue resolver rapidinho e tá trazendo um multiplayer aí, um multijogador bacana, rapaziada. A princípio eu comprei, montei esses maquinários, não quer dizer que vai ser apenas eles, porque dependendo da quantidade de players que a gente conseguir colocar aqui, é óbvio que a gente vai precisar de mais maquinários. Mas a princípio é o que está aqui: dois motoristas aí para estar nos caminhões, três operadores aqui para estarem nos tratores e dois aí para estar operando as colheitadeiras, rapaziada. Esse é o nosso número inicial, né? Nosso número inicial. Temos três tratores, temos dois arados, mas já podemos, né, estar colocando mais um na grade. Certo, que a gente faz aí o serviço completo, né? Enquanto um passa o calcário, o outro vem com arado, o outro já passa a grade, já vem mais um depois e pode estar passando já a plantadeira, e assim vai indo, rapaziada. É uma fazenda pequena, sítio Santo Inácio, o nome do mapa. Para quem já jogou e conhece, sabe que é pequeno, rapaziada. Mas para a gente estar fazendo no multijogador aí com maquinários, digamos assim, de pequeno e médio porte, vai ser bacana pra caramba, manos. Então, quem tiver interesse e tá aqui assistindo o vídeo, rapaziada, já comenta aí que tem interesse, que a gente vai estar entrando em contato aí pra ver certinho aí pra gente jogar. A princípio, será na sexta-feira, tá, rapaziada? Que a gente vai estar trazendo aí o multijogador com a galera. Beleza? Espero que dê certinho aí pra gente poder se divertir aí, porque, cara, é muito, muito, muito bacana jogar assim, rapaziada. Esse aqui é o nosso primeiro terreno, manos. Ó, podem ver que não é muito grande, certo? É um terreno médio, mas pelo tamanho das nossas máquinas, a gente vai levar um tempinho pra fazer os trampos todos, né? Dá pra ver aqui que ainda tá em crescimento. Então já dá pra gente tá passando um fertilizante aqui. Não tem erva daninha a princípio, mas também não tá num tamanho pra ter erva daninha. Então provavelmente vai aparecer ainda. A gente passa um herbicida, passa um fertilizante. E assim espera dar o crescimento, faz a organização da fazenda. Quem sabe a gente não compra aquela parte de baixo e já abre um campo lá pra gente poder estar tá aumentando o plantio na próxima multijogador que a gente fizer. Ou até mesmo na sexta-feira, né? Porque quando a gente tá jogando, né, em galera, a gente se anima um pouquinho e vai longe, né, manos? É bacana demais, rapaziada. Então, esse é o nosso plano inicial. Se você tem vontade e quer estar tá aí participando no multijogador conosco na sexta-feira, já deixa no comentário aí que a gente vai estar marcando aí, entrando em contato para passar tudo certinho para estar tá jogando. A princípio, estaremos aí em contato no Discord,
né? Que é melhor para a gente estar conversando, melhor a gente estar, né, trabalhando na fazenda. E vamos tentar fazer uma coisinha bem organizada, um multijogador bem bacana aí para a galera. Beleza, meus queridos? Então, se você se interessar, já deixa nos comentários aí e vamos dar-lhe para não tomar, hein, manos? Então é isso aí, rapaziada. Um videozinho rápido aqui apresentando nossa fazenda aí, Sítio Santo Inácio, para a gente estar fazendo no multijogador com os inscritos e parceiros aqui do canal, hein, meus queridos? Forte abraço para vocês, tamo junto, hein, rapaziada? Valeu, manos!